Fala aí galera, tudo bem? Então, o Kaká e volto com mais vídeos de Fortnite pra vocês. E hoje galera, tô falando meio baixo aqui porque em casa tá todo mundo meio dormindo. Mas beleza, ó, eu vim aqui nesse vídeo pra trazer um bug aqui no modo carinho pra vocês voltarem pra ele logo. Primeiramente vocês têm que ir pra beira de algum lugar aí, na beira do mapa. Construir um pouquinho e ir ressurgindo. Aí vai chegar uma hora que você vai ressurgir sozinho. Você vai ressurgir, vai contar duas vezes. Então você vai voltar pra ele do lado. O que eu tô fazendo aqui com vocês? Né? Eu, o Marcos e o Felipe. Salve os dois aí. Fazer esse vídeo comigo. Vou fazer o bug aqui com vocês agora. Só ir ressurgindo. Vai chegando perto do mar mais ou menos. Vocês vai apertando pra ressurgir, beleza? Acompanhe o vídeo pra você ver. Você já saiu daqui? Vou esperar. Pra chegar lá, vou fazer um xizinho com eles aqui. Bora, vou subir. Vai chegar uma hora que eu puder contar assim, já chegou na hora. Contou duas vezes, voltou. Aí a gente jogou na área do lobby. Dá uma mexida aqui, mas não. Beleza. Tirar um x1 agora aqui. Eu, Marcos, Felipe. Da G equipe, né? Marcos da minha equipe aqui. Então galera, esse daí é o vídeo que eu queria falar pra vocês. Acompanha o vídeo aí de boa, beleza? Vou colocar uma música aí pra vocês ouvirem. Só falei mesmo pra falar direitinho o vídeo pra vocês como funciona. Então é assim mesmo, você vai pra beira do lago, é live lá. Vocês vão pra beirada do mapa, constroem chão e vai ressurgindo. Então você vai chegando perto do mar, você vai ressurgindo. Não cai no mar, tá galera? E vai chegar uma hora que vai ressurgir sozinho e vai contar duas vezes, beleza? Aí vocês vai ir pra ilha do lobby. Mostra pros seus amigos que vocês estão aí. Tamo junto, deixa o seu like aí, galera. Compartilha com seus amigos. Se inscreve aí, compartilha o canal aí. Bora chegar em 200 inscritos, hein? Tamo junto, vamos. Ué. Corre.
Tell me that you love me.